Ao lado do técnico Dongas, que vai fazer aí uma breve avaliação dessa vitória importante do Ivinhema, jogando dentro dos seus domínios, consolidando aí a sua primeira colocação com esta vitória. Fico feliz pela vitória e principalmente pela atuação. Acho que a equipe se comportou muito bem. Infelizmente, mais uma vez, nós perdemos muitos gols. Mas a equipe bem posicionada, tocando a bola, trabalhando a bola, criou muitas oportunidades. Então, acho que isso mostra que nós estamos no caminho certo, evoluindo. E tomara a Deus que a gente possa conseguir sempre estar melhorando. Douglas, a que se deve a essas tantas chances desperdiçadas pelo time do Ivinhema? Lá em Corumbá eu contei 19, hoje aqui foram 14, é muitas oportunidades. Já é como eu disse, infelizmente a gente tem que ter um pouquinho mais de calma na hora de colocar a bola para dentro, finalizar. Não é nem o último passe que está faltando para nós, é a finalização mesmo. Só que por outro lado nós estamos criando muito, né? A equipe está bem posicionada, jogadores pega a bola, tem duas, três opções. E isso facilita para o companheiro que está com a bola. Então acho que está em evolução, está evoluindo. Precisamos melhorar, vamos trabalhar bastante finalização para a gente, na hora que chegar na cara do gol, ter um pouquinho de calma, dar aquele tapa tirando e fazer o gol. Muito bem, outra evolução também que eu acompanho no time do Ivinhema, Douglas, é quanto ao seu setor defensivo, principalmente no meio campo, que não dá espaço para a equipe adversária. No outro jogo não deu, nesse também não. Você vê dois jogadores leves, né, que o Diego e o Tuco, mais bem posicionado. Isso também deve o pessoal da frente, o Tatico, o Ferreira, os dois atacantes, hoje com o Alex e com o Tizil, que ajudam também. Então isso facilita os laterais também, acho que evoluíram muito. Estão no caminho certo e tomara que a gente possa continuar nessa evolução. Agora é treinar durante a semana, já pensar no time do Itaporã na última rodada, mas já com a primeira colocação consolidada. Agora vamos com calma, né? Vamos ver aqueles que têm dois cartões, provavelmente não deve jogar. E aí a gente vai estar formando a equipe, vamos ver o que, que a gente... Mas com certeza os que jogarem vão honrar a camisa do Ivinhema lá em Itaporã. Qual será a programação a partir de agora, Douglas? Amanhã tem almoço lá, né? Então vamos no domingo de folga, na segunda tarde a gente tá voltando. Muito bem, falei com o técnico Douglas, que avaliou essa vitória importante do Ivinhema, pro Grupo Medeiros e pro site Ivinoticias.